Fala, Behakers! No vídeo de hoje falaremos sobre a diferença entre punição positiva e punição negativa. Mas antes de começarmos esse vídeo, já deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva em nosso canal, pessoal. Se liga que vem conteúdo de qualidade por aí. Roda a vinheta! De forma semelhante ao reforço, existem dois tipos de punição: a positiva e a negativa. A punição positiva é uma situação em que um comportamento produz a apresentação do estímulo aversivo, ou seja, uma consequência, que reduz a probabilidade do comportamento voltar a ocorrer. Já na punição negativa, a consequência do comportamento é a retirada de um reforçador de outro comportamento no ambiente. Pessoal, é importante notar que a punição, seja positiva ou negativa, resulta na redução da frequência ou probabilidade do comportamento voltar a ocorrer. Vale lembrar que, diferente da língua cotidiana, os termos positivo e negativo representam apenas a apresentação e retirada de um estímulo no ambiente. Dizemos em análise do comportamento que positivo não é bom, negativo não é ruim. Simplesmente, positivo é a apresentação e negativo é a supressão. E agora, para ilustrar melhor isso, nós vamos para alguns exemplos. Uma criança que faz bagunça e acaba apanhando dos pais reduz significativamente a probabilidade do comportamento de bagunçar voltar a ocorrer. Ou seja, uma punição positiva. Foi acrescentado um estímulo aversivo no ambiente, a surra. Agora, quando a criança faz uma bagunça e perde a sua mesada, também reduz a probabilidade do comportamento voltar a ocorrer. Mas dessa vez é uma punição negativa. Por quê? Porque a mesada era um reforçador positivo para a criança e foi retirada do seu ambiente. Agora vamos para outro exemplo. Vamos supor que existe um rapaz que fuma e esse rapaz tem uma namorada que não gosta que ele fume. Então ele vai lá, fuma, a namorada dá uma bronca nele, isso faz com que ele reduza a frequência ou a quantidade de cigarros com que ele fuma por dia. Dessa forma, a bronca da namorada é uma punição positiva, ou seja, apresenta um estímulo aversivo que reduz a quantidade de cigarros fumados. Por outro lado, se esse mesmo rapaz vai lá e fuma vários cigarros no dia e a namorada não dá beijos nele, isso faz com que reduza o comportamento dele de fumar. Ou seja, em algum aspecto, o beijo da namorada é um reforçador para o rapaz. Quando ela para de beijá-lo, isso é uma punição negativa, que faz com que o comportamento deixe de acontecer. Bom, pessoal, com isso finalizamos mais um vídeo explicando os termos da psicologia comportamental, da nossa queridíssima análise do comportamento. E é isso aí. Se gostou do vídeo, deixa o seu like, compartilha com os amigos. Não está inscrito ainda, amigo? Pô, cadê aquele reforçador? Cadê aquela vantagem? Como que você vai concorrer ao Berrequinho se você não tiver inscrito no canal? Vamos lá. Se inscreve aí, dá essa força pra gente. Até mais, pessoal. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, pessoal. Até o próximo vídeo, pessoal. Agora, mais um exemplo para vocês. Agora, vamos para um segundo exemplo? Agora, mais um exemplo para ficar mais claro para vocês. Agora, vamos para outro exemplo para... Nossa. Eu vou falar roda o vídeo, então, ao invés de falar roda a vinheta. Beleza. Vamos lá. Deixar. Um, dois, três. Roda o vídeo? Não. Mas a gente não vai colocar a vinheta? É. Nossa. Positiva. Ou seja, no...